Por determinação da mesa diretora, nesta quarta-feira não houve sessão devido ao falecimento do empresário Ayrton Dias. Ayrton Oliveira Dias tinha 67 anos. Era natural de Cornélio Procópio, do Paraná. Ocupou vários cargos na administração pública. Como vice-governador, entre os anos de 1991 e 1994, empresário nas áreas do turismo, máquinas, equipamentos e veículos, presidiu a Fecomércio por 25 anos. Também foi presidente do Conselho Deliberativo do Sebrae de Roraima e secretário estadual de Cultura e fazia parte da diretoria da Confederação Nacional do Comércio. Atualmente, concorria ao cargo de vereador de Boa Vista pelo PSB. Ayrton Dias deixa esposa, filhos e netos.